Um homem foi morto a tiro no meio da rua por um policial civil. Meu Deus! O caso foi registrado em Goiânia e duas linhas de investigação devem ser seguidas pela delegacia que apura essa morte. Vamos acompanhar. As imagens foram gravadas minutos depois do homicídio na Avenida Minas Gerais, na Vila Pedroso, em Goiânia. Rapaz, o negócio é fake, né, Pedroso? O viatura é mato. Mato, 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 mato. O caso tem duas versões. A primeira, segundo a Polícia Militar, é que esse policial civil teria sofrido uma tentativa de assalto e reagiu. Atirou contra o suspeito. O corpo de bombeiros esteve no endereço e constatou a morte. A segunda versão, dada por testemunhas, seria de que esse homem, esse suspeito, teria ido até a casa do vizinho desse policial para fazer uma cobrança. No dia anterior, fez ameaças e ontem teria voltado com uma faca. Ao presenciar a confusão, a briga, o policial tentou separá-los e teria tirado quatro vezes contra esse homem, que morreu. Até o momento, o nome da vítima e do policial não foram divulgados. A Delegacia Estadual de Homicídios deve investigar para saber qual o motivo e como tudo aconteceu.